Mano, 90... Satisfatório? Satisfatório já é demais, mano. Isso aí é coisa de você colocar no ouvido e falar, ah, legal. E você não... E para! É isso! Você só coloca na... Tá. E aí, a satisfatório é um negócio pra você ficar escutando. Se você achar satisfatório alguma coisa, é um negócio pra você ficar legal. Ou isso aqui é maneiro. Ou da hora pra caralho. Agora, porra, 95% das pessoas achar satisfatório. E aí, né. Eu gosto do som do mar. Então, mas esse aqui não é o som do mar, é o som da concha. Eu tô puto. Calma, Phelps, o caralho. Calma, Phelps, o caralho.